Inception. Não. Ah! Aquele que é empate é mono roda. Vamos que o Strack. Ô Pedro Lingo, se vira. Pô, Nezinho, Nezinho, você me chamava pra jogar. Acabou de zicar nós e eu vou tudo lá. Só que você falou que eles vão ver. Pô, vamos buscar os caras. Cláudia Freire ou McTrapperson? Cláudia Freire ou McTrapperson ou. Vamos trollar pra eles ganhar esse R. Coitado, olha o SR dos caras. Vamos fazer eles subirem. O cara é diamante a 7 e season 3. Cláudia Freire ou McTrapperson? Cláudia Freire ou McTrapperson? Tem fara. McTrapperson de fara. Não pega nada, quem não consegue jogar, né? Obrigado por abrir o shield, Marco Vitor. Tá com medo o shield, mano, o shield tá pouco aberto aqui, né, velho? Não, você não vai no replay, então, filho da puta, pra mim tava abrindo. Faz double shield. Pura banda! O enraiz tá metade. Vou passar, se eu morrer, morri, foda-se. É, você quer que eu faça o quê? Cê... Eita, ele é bom, ó. Ele tem reflexo bom. Rog inimigo aqui dentro da casinha. Tem bullet strike. Morreu, ele é gay. Não dá para. Não dá res. Tá dando res. Tá dando res. Hildenade. Aguentei, lá. Levei hook, tá nice, bobo. Tá bom. Ó o Rog atrás de mim. Ah, mas também. Deu um bap, inimigo. Caralho, o Gucci é muito bom. Nem o Gucci Gucci, não. Pega o bap, vou dar só o Romano, pera aí, vou subir. Cadê? Levei um som, matei o McTrefferson, galera. Ele tava sem Mercy no meio da aberta, poderia matar, poderia, mas é legal lutar. Pegou a S. Tô no ponto, aqui, tô no ponto. É vai mesmo, vou com você. Botaram o double ele shield. Tá aqui em cima, ó. Ele desceu. Aqui, ó. Hans e Ace estão em cima. Ah, ele não deu, tava com Hans. Tava com Hans, vai com Hans lá em cima, macaquinho. Olha o Hans atrás. Tá um. Tô recuando, Tô sem munição, eu sou tô sem, tô sem instinto, de levar meu hook. Meu Deus, lá o track parece eu jogando. Meu Deus. Mamou pra Cláudia Freire. Eu também vou mamar, porque eu tô no meio da aberta. Tá louco, vai nela, Lê Negri. Ai, morri. Ah, eu sou um bosta, velho. Landing de Roger. Huge. Caralho, nós é louco, né? Gastou até meu pai. Olha que eu nem tenho pai. Tá um, mata ele, ruim. Cadê esse poder, caralho? Ele morreu? Meu Deus, como você que se morreu? Neguinho de bola, uau. Tem um atrás. Tá um, veida nele, boa. Pega a bola. Ou voltar. Tanca, obrigado. Cala a boca, fêmea. Boa. A bola vai acabar derrubando, Me curar, Bola um. Cura, onde você tava? Marcinho também, Striker. Nossa, essa pote. Ah, estão. A bola também tá. Rostão. Matei. Me cura. Ai. Marcinho. Eu vou morrer. Sim, nice, Bob. Tem bolha. Avisa, filha da puta. Eu não caí no chão. Voltar, foda-se. Com um, filho da puta. O McTrafferson pegou o junk, galera. Agora vai. Tá comigo. Será que pode ter de shipper na conta. Esse Ryan já tinha? Nossa, eu tô passando mal, velho. Vou desmaiar. Não, acabou de pegar. Eu vou desmaiar.
Nossa, eu vou desmaiar, mano, calma. Pô, ali, bora jogar carta contra a humanidade. Ah, eu sou um bosta. Caralho, vocês é muito. Bate no grave, bate no grave. Ah, não tem ninguém. Nossa, eu vou desmaiar. Mano, eu prometo que não vou jogar. Calma, eu morri duas vezes na parte do macaco. Espera, porra, então, tô trocando já, o filho da puta. Você é bom. Pega o Mercy, Mercy, Mercy. Para volta. Você jogar de fara contra lá o Prax, tem que chupar a caceta do safado. Joga lá vocês, joga vocês, vai, joga vocês, vai, pega fora, pega fora, vai. Não, não pega, vai, pega. Tá dando aulinha de Mac em você. Mas de meu Deus do céu, eu só quero ver meus pensamentos. Pô, vai ô maconheiro drogado, quero ouvir um pensamento. Olha a trap do Jake Rat aqui, ó, morri. Boa. Pô, você quer que eu faça o quê? O shield abaixou, não tem. Ah, o shield abaixou, caí na trap, faz sentido. Eu não caí na trap, porra. Não. Eu tomei um HS do... Ó, vou me jogar na trap, foda-se, me mata, vai. Caralho, ele tá errando tiro em mim na trap, o cara é muito bom. Mano, o cara é Jesus, certo? Eu errei tudo. Shield slip. Me reza, manda. Bate, Cross, bate. Ó, eu ia bloquear, eu tava com o shield aberto nele. Mano, eu bonei o Ryan deles, velho. Mano, filho da puta, velho. Não dava mesmo. Não, não dá. Vai tomar no cu, ali é pior do que bater punheta com papo de vidro na cara. Eu tô de Xerox de novo. Eu tô de Rainon. E o Ali não tá farmando um dragão até agora. Porque eu não consigo atirar porque ele tá. Dá o grave, dá o grave, dá o grave, eu pressiono o shield e depois dou Xerox. Dá o grave que eu uso. Pressiona o shield, pressiona o shield. Shield gay, meu Deus. Foda-se, eu vou jogar de Genji que eu não dependo de shield. Mano, para de falar do shield se tu não pediu o shield. Tipo, porra, é meio óbvio, o Macrab Rainbow. É meio, eu tô nem aí pra ti, eu tô jogando com... Então tá, também não tô nem aí pro time, foda-se, vou de Genji. Tô nem pro time. Se tu quer meu shield, avisa, eu não tô... Não tô pensando. Eu não tô pensando, nossa, o que que o Thunder tá fazendo? Caralho, achei que o jogo tinha barulho quando você ia apertar o triângulo. Tá easy isso aqui. Vai pressionar o shield e vai dar share, cuidado. Boa. Shield. Ó o share, cuidado. Ai, me pressionaram pra caralho. A gente vai estar ali, foi meio... Boa. Caralho, lá o Trax botando pra... Tô quase de cheiro. Tem um na direita. Tô de cheiro, tô de cheiro. Tem trap por aí no chão? Tem, destrói a trap. Destruí. Pressiona o shield, pressiona o shield, pressiona o shield. Pressionando pra mais. Pressiona o shield, pressiona o shield. Uta, uta, ai meu Deus, eu vou levar ult, vou levar ult, vou levar ult. Levei todos os possíveis. Shield Reza, nossa, a Amanda é muito linda. Tem ult atrás. Cadê o Junk? O Junk, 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 Junk. O Mercy morreu. Junk morreu. Macri 1, Macri 1, Macri matei. Aí. O quê? É muito ruim, tu viu, mano. Isso? Eu vi, eu vi. O cara foi solo share e andou como se fosse nada de Jesus. Ô, Thunder, você já tá chutado, Thunder? Caralho, mano. É só não deixar andar. É só não deixar nada acontecer. Bota double spam, bota double shield e double spam, foda-se.
do Thunder que teve um infarto de raiva. Eu tô tomando refri, filha da puta. Mano, depois do momento que eu me matei de para, eu caguei, velho. Eu tava sem boost e eu usei no L1 tentando voltar, eu bati no teto. Porque eu tentei voltar pro chão, eu tava no ar, tentei voltar pro chão, eu errei o chão. Errei o chão. Amanda aparece a Madu, tem uma fara, ela tá pokeando na época. Eu errei o chão. Nice. Nossa, ele morreu. Ah, eu dei. Tão. Tem alguém dormindo ali, morreu. Cadê o Hans? Eu tomei por shield. Eu tomei um tiro pelo seu shield, Traika. Ó, esse bicho aqui que eu esqueci o nome, Doom. Esqueci o nome. Ele tá low, ficou low. Vou ficar spawnando no shield pra você jogar, ó, Marco Vinicius. Ok. Tá um. Eu tô de share, Ai, no cara deu soco, certeza, deu soco. Tá. Cadê o Ryan? Esse cara tá vindo por trás. Cuidado, gente, aqui tem na back direita. Back. Esse cara só vai dar pinada, é, velho? Bloqueei. Todo dia é isso. Quando eu pensar em ultar, eu falo, o Strike vai ultar. Eu vou virar uma Mercy, foda-se. Eu vou virar uma Mercy. E aí, ô filho da puta, como é que fica seu Deus agora? Ai, ai, morri. O joguinho jogou pra dentro de uma casinha, fechado, numa suruba louca. Forci out do Mekê Jefferson ainda, foda-se. Saí vivo, e aí, como é que fica seu Deus agora? Eu fui pra onde vocês estavam. Você foi defender só eu, mano. Aqui. Ô Tom, direita aí, ó, do pé. Huge. Não! O dele não tem cheira, né, velho? Pega o Ryan. Nem fudendo. O Ryan deles é muito cagado, velho. Mano, o Cross foi sugado pela pinada. Eu nunca vi na minha vida. Parece um BAP, meu Deus. Parece um aspirador. Minha pinada não faz isso, velho. Que tá do jogo ali agora, meu Deus. Eu vou morrer na cara. Eu caio com a Rafa BR de DPS no meu time, por quê? Ah, é espoquetada. Tá, né? Vocês vão. Eu tô morto. Eu tô pouco me fudendo pra essa partida, vai tomando. Pois não fique pouco se fudendo. Não vou jogar séries vale no time. Vocês estão em que mapa? Oxi. É. Black and Vault. Mano, esse cara só dá pin, velho. Bota pressão no ult. Tô com medo do Shadow do Ryan. É grave. Se ele der Shadow agora, eu vou falar que foi o mais óbvio do mundo. Bateu, hein? Meu Deus do céu. É uma Ash porque tá na direita. É esquerda. Shadow. Mercy tá um.
Tem Heart 1 atrás de você, Pedro. 1-1. Bate. Ah, tá, tô um, o Bap tá um na direita, Vai no Bap, vai no Bap. Nice. Huge, massa. Vou pegar a minha, Pega o isso. Vira a parede agora, né, o chimpanzé? Calma, o chimpanzé. Tô sem shield, A Ash ficou um. Recua. Zarya tá meio tarde. Zarya tá full charge. Tira a cara. Heal de volta. Tem a morrer de qualquer jeito. Se ele tiver acertado a barreira, você vai ficar junto, pelo menos. Ah, foi healed. A Mers pistolando. Tá errado. Pois eu vou subir no high ground pra matar a Jesus. Eu não vou pegar ponto, Jesus. Não tem ult. Perdão. Graças a Deus. É o quê? Não, pra quê? Essa é... O cara vai dar pinada. Ele tá se preparando pra dar pinada. Tô indo pela direita. Tô contigo, strike. Meu Deus, eu parado, cara, errou. Run só, deu pinada. Pega ele. Volta. Eu meto em mim, morri. Aí estalou. Simplesmente horrível. Tá, vai três. Ah, como que eu fui stunado por quem, velho? Tá perfeito. Mais sim. Deu counter pin não, deu pin, né? Capaz do counter ter sido a minha. Tá um, nice. Tira a cara. É, depois morre, da puta. Tiro de 500 de vida. Eu tô de ult, Mas que bem avançado, tão. K1. Zara esquerda. Zara me criou esquerda. Me criou. É aqui também. Tomei solo. Tomei solo mesmo. Mercy, matei Mercy. Tomei um HS do Mac porque eu tava sem cura na hora. Matei o Bap. Amanda Fornalda pro Mac, coitado. Zara tá low. Ah, velho.
É sério que foi isso? Ah, foi a play do... Foi a play do... Macaco. Não, foi a play do... Minha. Do Cross. Ele deu nano, eu só apertei R2. Foda. Caraca, vai reclamar tanto do investimento.